Senhor presidente, demais membros da mesa, senhoras e senhores deputados, galeria, imprensa que acompanha os nossos trabalhos na Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão, internautas, telespectadores que nos acompanham através da TV Assembleia, nosso mais cordial bom dia, que Deus seja louvado. Senhor presidente, onde nós destacamos a realização da 11ª reunião ampliada do Colegiado de Deputados do Parlamento Amazônico, será realizado em Imperatriz, e aproveitamos para agradecer total apoio da Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão, na pessoa do presidente Humberto Coutinho. Imperatriz será palco de uma grande reunião, de uma reunião de relevância nacional. Os olhares de todo o Brasil estarão voltados para a cidade de Imperatriz. Teremos uma ampla discussão em defesa dos 9 estados que compõem o Parlamento Amazônico, os estados da região norte e mais o estado do Maranhão. Nós já tivemos 9 reuniões do colegiado do Parlamento Amazônico nas 9 capitais, a 10ª reunião foi realizada na cidade de Marabá e a 11ª fomos contemplados na cidade de Imperatriz. Então será a 2ª grande reunião no estado do Maranhão. Em outubro de 2015 fomos contemplados com a 1ª reunião do Parlamento Amazônico na cidade de São Luís, realizada aqui na Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão. E a 2ª vez que o Maranhão será palco de uma grande reunião, será Imperatriz, no dia 27 de abril. Já temos confirmado as presenças de alguns deputados estaduais, como deputado Emetério Eba, deputado Júnior Verde, deputado Rigo Teles, deputado Eduardo Braide. Então, alguns deputados já confirmaram presença nessa reunião, no próximo dia 27, na cidade de Imperatriz. E ontem confirmamos também a presença da senadora Vanessa Graziottin, do PCdoB do Amazonas, vai falar sobre a taxa de controle de incentivos fiscais em favor da SUFRAMA. Temos outras palestras também agendadas, aguardando a confirmação, como a Lei Geral de Licenciamento Ambiental na região amazônica, com o ministro do Meio Ambiente, a instalação da Frente Parlamentar Brasil-China, Desenvolvimento Econômico e Infraestrutura da região amazônica, compreendendo também o estado do Maranhão, com o senador Roberto Rocha, emancipação de novos municípios, a PEC 56/2007 e a PLS também 199, de autoria do senador Flecha Ribeiro. Então, a pauta foi tratada na 10ª reunião em Marabá. Novamente vem a pauta da emancipação dos municípios na reunião em Imperatriz. E, por último, as desigualdades educacionais e o custo da educação na região norte, na região amazônica, nas regiões mais distantes da nossa querida região amazônica. E como pauta, nós já temos a confirmação da senadora Vanessa Graziottin e aguardando a confirmação dos demais palestrantes. E repassaremos para todos. Nós temos aproximadamente 100 deputados federais da região amazônica, 300 deputados estaduais e 30 senadores que compreendem a região amazônica. E o Parlamento Amazônico, a cada reunião, sai mais fortalecido nas demandas locais. Nós temos essas discussões e essa pauta de Imperatriz, com certeza, elevará a cidade de Imperatriz a um destaque nacional. Senhor presidente, em 2015 também apresentamos indicações solicitando a acessibilidade e adequação à Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão, bem como a sinalização sonora e o acesso à Avenida Jerônimo de Albuquerque, que passa em frente à Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão. Cadeirantes, pessoas com deficiência, têm dificuldade em atravessar a avenida por falta da sinalização sonora. E também, em frente à Assembleia, nós temos uma escadaria. Para o cadeirante, ele tem que percorrer quase 200 metros para só assim poder atravessar a Avenida Jerônimo de Albuquerque. Solicitamos também o rebaixamento de calçadas na própria Assembleia, a identificação dos gabinetes em braille e a adaptação à acessibilidade em todo o prédio da Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão. Tivemos reunião com representantes do Conselho da Pessoa com Deficiência e com a diretoria de engenharia da Assembleia para viabilizar esses processos e essas adaptações na Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão. A Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão, que é a Casa do Povo, tem que dar o exemplo para os demais órgãos públicos e ter acessibilidade plena
a todo cidadão maranhense. É o que tinha para o momento, senhor presidente.